pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. Neste vídeo, pessoal, de hoje, tá eu aqui, o amigo André aí, ó. E aí, pessoal? O Délio lá no fundo. E aí, Délio? E aí, meu? Tudo beleza? Tudo bem. Estamos indo aonde, Délio? Oi. Estamos indo aonde? Ver o rio? É. Bárbara lá atrás, ó. E aí, Bárbara? Então, pessoal, nesse vídeo a gente tá indo lá embaixo ver o rio Capivara. O rio Capivara é o rio que faz divisa entre Elísio Medrado e Amargosa, né? Diz que choveu muito na cabeceira aí, na Caatinga. E a gente vai ver se tem alguma água, alguma águazinha, né? Se chegou água mesmo, se tá cheio, se tá bonito. E na volta, pessoal, a gente vai lá no Ribeirão. Diz que tem uma mudança lá no Ribeirão, a gente vai lá ver também. A gente teve lá ontem, né? Mas do nível não tava... Ainda tava chegando água, né? Tava chegando água ainda, não tava na carga máxima dele. No Ribeirão? É, aí hoje nós vamos lá conferir. É, hoje vai ver se melhorou alguma coisa, né? Se subiu mais. Com essa chuva de ontem à noite, eu acredito que tenha chegado bastante água, né? Então... Sexta-feira faz uma, disse que já tinha muita água. Já tinha água. É, a Linda mandou um vídeo pra Cláudia, disse que acho que foi atrás da casa dela, disse que alagou tudo aquilo ali. É, aquilo ali direto lá, aquilo ali. Cozinha, sai na porta. Sai na porta, não fora. Sai na frente, né? Uhum. Então, pessoal, aí daqui um pouco a gente mostra mais. Valeu! Olha, pessoal, parece que caiu barreira por aqui, ó. Lama e cone na pista. Acho que foi aqui, né? É, foi nesse trecho aqui. E aí, rapaz, é sinal de muita chuva, né? Então, pessoal, o rio tá logo aqui embaixo, né? A gente vai ver se chegou uma aguinha. Chegou uma aguona, viu, André? Pra lá. É? É, mas já baixou um pouco. Rapaz! Já baixou, que tá mais alto. Então, nós tínhamos visto esse rio assim. Terminador aqui. É, da escola do Lajedo daqui assim. Aqui leva agora uns mais de 20 dias assim, ó, escorrendo água. A gente vai chegando em Acaju. E agora qual proceder aqui agora? Aqui vamos descer para cortar a mão, que a gente vê ele lá embaixo. Ah, aqui lá embaixo. É. Aqui do outro lado é Elísio Medrado, né? Vai dar ponte até. É. Ô, rapaz! Olha a lagoazinha. O é transbordou, velho. A lagoa de Tilolo. Encheu, ó. Já tá vendo que não tem nada aqui. É, olha lá, olha lá. Aqui, ó, aqui já é a lagoa de transbordou. Cheio de bola, hein? Capim de lula que saiu, ó. Capim lá tá aqui, velho. Show, né? É, saiu ligeiro, né, velho? É. Vai ter capim logo, logo pro gado aí. Maravilha, maravilha. Já no corral. Minha tia tá ali? Lula. Pessoal, Lula. Salvador. Só se caiu do céu. Será que ali tem tempo, velho? Vamos comprar um pedaço de terra aí com ela aí, ó. Ali é antiga, viu? Eu vou gravar o vídeo nela aí, ó. Até uma pontezinha pra eu pegar água embaixo aí, ó. É casa antiga. É, aqui nela disse que tinha água uns tempos atrás. Tá, é, chegou bastante água mesmo. Isso aí tem traíra de bater de chapéu aí, ó. Será? Tem. Isso aí quando baixar mais, ele desce de lá de cima, pô. Da Lagoa Encantada. Ah, rapaz, lá de cima, né? É. Aí aquela lagoa de sangue, ela vem pra aqui? Vem pra aqui, desce aí abaixo. Então lá também deve ter corrido a água, né? Lá, aqui, lá o Rio Verde, é? Lá. Olha lá, onde a água passou, já baixou um bocado, ó. Abaixo. Foi muita água aqui rolando, galera.
alto. O cara caiu de moto outro dia de noite aí desse mataburro. Foram achar o cara no outro dia, rapaz. Bateu o rosto. O cara bateu o rosto no ferro, ficou sangrando sem poder sair debaixo da moto. Ele tem vida longa, viu? A posição que ela perdeu até agora. Sabe que o nível ali foi até com o jogador, não sei, né? Pela base que foi até. Olha o buraco! Ele quando tá cego aqui nem mostra que tem rio. Valeu, valeu. Estamos aqui em cima da ponte. Ali de Medrada Amargosa. Já tá vendo, né? O rio cortou por outro lado. Dessa vez. É, menino. Capivara viu água mesmo dessa vez. Já. Tô sem bola na água aí. Olha. As enchentes antigamente ela ia lá. Lá naquele pé de água. Pé da estrada lá. Ia pra ele. Seguir cabeça assim, né? Vamos lá no Ribeirão agora ver. Vou me despedindo por aqui, que eu não sei a memória do celular, se vai aguentar. Mas se você gostou aí, pessoal, do vídeo, deixe seu like. E se não gostou, deixe também. Deixe também, é. Se inscreve no canal, né? Que não é inscrito. É. Dá essa força aí pra galera aí. Logo, logo tem mais vídeo. Alô pessoal, tchau tchau e até mais. Bom pessoal, chegamos aqui no Ribeirão, né? A gente esperava que tivesse mais cheio, mas não tá não, viu? A chuva foi mais pro lado do Capivara essa noite. Então vamos encerrando aqui. A todos vocês um abraço. Valeu, valeu, tchau tchau. Tá lá? Curte, aqui é Timbó, né? Timbó. Vem pra cá, Timbó. Boa senhora. Se o rio encher mesmo. Se o rio encher mesmo, vai lá dentro, não é? Aquelas pedras lá. É, rapaz. Vou comparar aí o nível que subiu nos outros cantos aí. Quando ele... É. Eu não lembro a parede daquela casa ali. Ah, de ontem eu tô vendo. Ah, eu fui na parede, ó. Eu não tenho coragem de morar, não. É muita coragem. Eu não. Tu tem? Boa vaca. Boa vaca, você é braba. Boa vaca. Pra tu acordar de noite.
Nadando? Oxe, abri a porta da frente e fechava do fundo, com nada os peixes da semana estavam garantidos. Botava a rede na porta da saída, né?